Ao longo de sua história, Fortaleza cresceu sem um grande plano urbanístico que pudesse pensar a cidade com visão de futuro e que contribuísse para um desenvolvimento econômico, social e urbano sustentável. Algumas propostas foram apresentadas nesses 290 anos, mas em sua maioria, essas propostas eram estruturadas de forma imediatista, captando apenas algumas mudanças circunstanciais, como a chegada do automóvel, por exemplo. Além disso, os planos eram traçados pelo poder público com forte influência do governo em curso e não como uma política de Estado, com pouca ou nenhuma interação com a sociedade. Razão pela qual não prosperaram como esperado e não conseguiram apresentar soluções concretas para a desigualdade na nossa cidade. Sim, sabemos que Fortaleza anda bastante violenta, poluída. Alguns bairros não têm saneamento básico e ainda existem muitas crianças analfabetas que não estudam. Os jovens de hoje sabem disso e se preocupam. Se preocupam com a cidade, se preocupam com a história, com a cultura e com as artes de Fortaleza. E é justamente disso que eles precisam e irão mudar. E nós precisamos dar esse voto de confiança a eles. Não podemos deixar que esses 290 anos de Fortaleza se percam. O que eu quero dizer para vocês é que, para além da teoria, devemos tomar atitude, pôr em prática, mudar o nosso futuro com as ações do dia a dia. Um dia Fortaleza poderá assegurar a habitabilidade para todos os seus cidadãos, de qualquer tipo de renda, faixa etária ou estilo de vida. Aqui, cerca de 3 milhões e meio de pessoas residirão de forma digna, com vizinhanças com segurança, conectadas ao resto da cidade e baseadas em habitações com custos acessíveis. Teremos fácil acesso ao centro urbano reabilitado, onde sua herança cultural edificada será preservada e vivificada. Os lugares de natureza estarão convenientemente protegidos. As orlas limpas, as lagoas acessíveis e as demais centralidades serão reconhecidas como lugares de todos. Nesse futuro, os idosos serão em maior número e a cidade se antecipará para dar a eles o conforto merecido. Sempre enxerguei esta cidade de diversas formas. Pelo que os meus olhos alcançam, pelo que as pessoas me falam, pelas lentes da TV, pelos escritos nos jornais, nos livros. Num olhar aproximado ou distanciado, vendo as contradições do dia a dia, observando os indivíduos, a população, participando de embates por mais árvores, moradias, menos violência, mais cultura. Observar as contradições também faz parte deste olhar. Observar e, por que não dizer, vivê-las. Estar nas praças, nas ruas, nos espaços públicos, revela muitas questões. Mas aqui estamos em 2016 e daqui a 10 anos. Quando Fortaleza tiver 300 anos, quais serão nossas conquistas? Para onde teremos avançado? O que nos espera? O que iremos construir? Falar sobre a fortaleza que desejamos para o futuro é um exercício que não dá para fazer só olhando para frente. Só há futuro para as coisas que a gente pensa que existem agora. Então, o que a gente quer para amanhã passa por uma reflexão sobre o que há de bom agora. Só assim podemos construir desejos que vão além das utopias, desejos possíveis. A pergunta sobre o que Fortaleza pode fazer para chegar bem aos 300 anos começa, na verdade, com outras perguntas, como, por exemplo, o que gostamos em Fortaleza? Que iniciativas nos últimos anos valem a pena ser lembradas e incentivadas? Quais os novos criadores, produtores, designers locais que a gente gostou e apoiou? Quais movimentos culturais, artistas e bandas de Fortaleza partilharam da nossa atenção?
que exposições visitamos, que palestras frequentamos. Então, a fortaleza que nós desejamos para o futuro, na verdade, esse futuro depende imediatamente de cada vontade, de cada percepção das pessoas que vivem na cidade. É o público que dá possibilidade de vida à cidade. A fortaleza que eu desejo para os próximos 10 anos envolve, principalmente, uma fortaleza que viva junto, que dialogue entre si. E em tudo que falo, quando cito fortaleza, me refiro a gente, me refiro a nós. Essa fortaleza que aqui aparece em terceira pessoa, para ser possível, precisa ser entendida sempre na primeira pessoa do plural. Fortaleza, cidade, utopia. Fortaleza enquanto utopia. Todas as maneiras possíveis de uma cidade se tornar o nosso sonho comum. O desejo de uma cidade que garanta a possibilidade do encontro com a arte, das trocas culturais, que alcance a população como um todo, que crie diálogos, aproximações e misturas entre todos os lugares e todas as pessoas. É assim que pensamos e queremos Fortaleza, hoje e para o futuro.